nossa fé. Fazemos acontecer milagres. Com a nossa fé. Realizamos sonhos. Com a nossa fé. Acreditamos em um mundo melhor. Um mundo de respeito. Um mundo de confiança. Um mundo de amizades. Um mundo de companheirismo. Um mundo de compaixão. Um mundo de doação. Por um mundo de paciência. Um mundo de força. Um mundo de coragem. Um mundo de orelha. Um mundo de solidariedade. Somos todas artesãs. Hoje queremos ter fé de que o mundo pode ser melhor. Dar e receber alegria. Queremos dar e receber amor. A nossa arte chega a todos. Com muito amor, dedicação, carinho, beleza e cor. Os artesãos. Nossas mãos trabalham para fazer arte, para partilhar com todos vocês o nosso amor em forma de artesanato. Com a nossa alegria será a nossa alegria. A nossa satisfação, o nosso orgulho será um pedacinho do nosso coração que dividimos com você. E com fé, a gente chega ao amor. Juntos somos mais fortes. Nossas lives, né? Em casa com a Santa Fé, como tá sendo lindo, né? A Santa Fé trazendo professores incríveis do Brasil inteiro, com técnicas, passando junto esses meses que a gente sabe que não tá fácil pra ninguém. E daqui nós vamos direto pra Sorocaba, interior de São Paulo, dá uma hora e meia de São Paulo, que lá está a Fabiola Shelley, 100% artesanato, 100% feltro, 100% alegria, não é mesmo, Fabi? É isso daí, doutor. Boa tarde. O que você vai ensinar pra gente hoje, Fabi? Conta, mostra pra gente. Ensinar uma peça super fácil de fazer, bem rapidinha, usei apenas retalhos e feltro, usei um vidro reciclável, né, que como você sabe, adoro reciclar, então aquele pote que você podia jogar fora, você vai reciclar ele e vai decorar sua casa, e ainda ele vem todas umas luzinhas assim dentro para deixar ele mais charmoso ainda, mas é muito fácil de fazer. Então podemos falar ho, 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 é isso? Pode sim. Que peça bacana, hein? Usando ainda um pote de palmito ou um pote de vidro, né? Então, mais do que nunca, Fabi, eu quero todo mundo, mas todo mundo mesmo, compartilhando a nossa live e escrevendo Feltro Santa Fé. Porque a partir do momento, Fabi, que o pessoal compartilhar e escrever Feltro Santa Fé, já estarão automaticamente concorrendo a um kit maravilhoso de produtos da Feltro Santa Fé. Ai, e o legal é que o sorteio vai ser feito ao vivo, hein, Fabi? Meu Deus. A gente vai pegando os nomes de todo mundo, vamos colocando os nomes numa roleta para todos que compartilharem, escreverem Feltro Santa Fé. E já a gente faz o sorteio junto com você, Fabi. Ai, que legal. Que legal. Vai ser muito bom. Você está no seu ateliê que virou loja, loja, ateliê. É um 2 em 1, né? Isso, virou um 2 em 1 aqui. Aí aqui a parte de dentro tem o ateliê e lá fora tem uma lojinha lá com bastante variedade. Então o pessoal aqui de Sorocaba, Votorantim, consegue vir aqui comprar bastante coisinha legal. Ótimo, bora para aula. Vamos lá. Posso posicionar? Pode. A gente está vendo enquanto isso a peça, que linda, né? Que é um gorrinho, tudo bonitinho, junto com um pote de vidro. Vamos lá. Veja, será que tá bem aqui? Dá para ver? Tá ótimo.
Aí, aqui tá bom? Perfeito. Então tá. Então vamos lá. Os moldes já disponibilizei. Já deve estar no site, né? Lá no blog da Santa Fé. É muito facinho de estar fazendo, doutor, porque é uma peça muito prática, toda coladinha. Mas quem quiser também pode fazer o caseadinho no lugar onde eu vou estar colando. Mas é uma peça rápida e fácil de fazer. Então, se tiver, dá tempo ainda para fazer um monte para o Natal. Vender, presentear, né? Então, é uma peça super fácil. Então, ó, eu vou começar pelo narizinho, tá? Eu cortei duas vezes do feltro. Lá vai ter o molde do narizinho, né? A parte do feltro e a parte do forrobel. Então, aí eu cortei uma parte no forrobel e duas partes no feltro, certo? Aí aqui, ó, eu vou usar a cola de silicone. Só pra quê? Pra gente poder juntar, né? Unir, fazer aquele famoso sanduichinho. Ó, então aqui eu vou passar um pouquinho aqui no meio, vou, né, colar o meu forrobel aqui. Lembrando que esse forrinho, ó, como lá no molde já vai estar o tamanho, ele fica meio centímetro, né, a menos do que o feltro, tá? Um pouquinho menor, né? Isso, exatamente. E aqui eu passo mais um pouquinho e aqui eu venho, né, colando aqui por cima e faço aquele famoso sanduichinho. Aqui que eu falei, quem quiser pode fazer o caseadinho, que dá um charme na peça, tudo. Mas eu, o que eu fiz? Eu colei com a cola quente, para isso ser mais rápido, mais prático. Principalmente quem trabalha com produção, que faz bastante para vender, é mais rápido, né? Então aqui, o que eu vou fazer? Vou vir com a cola quente, ó, e vou passando a cola e vou apertando. Ele vai dar o mesmo efeito como se a gente tivesse costurado. Tá? Então, aqui eu vou colando toda a voltinha. Ó, não tem segredo. Então, assim, às vezes alguém que quer começar aí no artesanato, né, doutor? Tem muita gente aí parado em casa. Então, é uma peça facinho de estar fazendo. Então, às vezes nem sabe ainda fazer o caseadinho. Então, não precisa se preocupar, né? Que é só colar que dá super certo. Vai ficar super bonito também. Peça fácil, rápida de ser feita. A Tássia mandando beijo pra você lá de Belém. A Cassilene também chegando agora mandando beijos. A Edna, a Carolina. Eu vi que a professora Roberta Rinaldi tá mandando beijo. A Célia de Rio Grande do Sul. O pessoal de Suzano, não esqueçam de falar de onde estão acompanhando. E mais uma vez, ao compartilhar a live e escrever Feltro Santa Fé, compartilhando, escrevendo Feltro Santa Fé, você concorre a um kit de produtos da Feltro Santa Fé. Vamos chegando que a aula está linda. Alan, coloca a peça de novo para quem está chegando. Olha que bacana, hein? É um pote de vidro e a Fabiola está dando um show mostrando todo o passo a passo. E no blog da Santa Fé ainda tem os moldes. Ou seja, não tem desculpa, Fabiola. Não mesmo, doutor. E aí fazem, marquem a Santa Fé, marca a gente, o ateliê, marca, né, as minhas redes sociais lá para a gente poder ver o trabalho do pessoal, né? É, a gente gosta muito de estar vendo o trabalho que a gente ensina, né? Uma forma de carinho e gratidão que a gente tem das pessoas que seguem a gente, e a gente sabe que as pessoas gostaram e incentiva a gente estar fazendo cada vez mais coisas bonitas, né? Ó, então o narizinho tá pronto. Aqui eu usei um giz pastel. Tá? Pra quê? Só pra fazer um detalhinho pro nariz não ficar muito, assim, sabe, só, né, muito pálido, assim. Então, o que eu fiz? Eu peguei um giz pastel e fiz só uns desenhos, mas quem quiser pode fazer uns bordadinhos, sabe, uns pontinhos com uma linha um pouquinho mais escura. Mas aqui, o que eu fiz? Só pra ele, né, dar aquele sombreamento, eu usei o giz pastel, que dá super no feltro, ó. Fiz toda a voltinha dele. Aí você vai ver que ele dá outra cara. Olha que fofinho que fica. Você faz, né, a pintura do feltro, da voltinha. Olha, toda com giz pastel. Mas pode usar uma tintinha, né? Desde que vá diluindo lá, ó. Aí eu passo um pouco o dedo para ele não ficar muito forte. Ó, e aí ele já vai criar uma corzinha no narizinho. Olha a diferença dele inteiro, né?
só o narizinho e aqui a cenourinha, né? Que é uma cenourinha já pintadinho, já dá outra cara. Aí, ó, então o narizinho tá pronto, a gente vai pro olhinho, tá bom? Aqui eu já deixei duas partes do feltro, lá tá escrito que é duas partes brancas, então as brancas eu já deixei cortadinha. E eu vou estar ensinando, porque tem muita gente, doutor, que tem dúvida para riscar o feltro preto. Então, o que, que a gente pode usar no feltro preto? Eu uso uma caneta gel. Essas que acham em papelaria mesmo, essa minha douradinha, mas tem prata, tem branca, cinza, tem várias cores. Então, eu escolho uma cor, né, legal para poder enxergar no feltro. Aí, eu pego o meu moldezinho, ó, e coloco aqui e vou riscar. Eu vou mostrar que ele aparece super legal. Essa minha tem até glitter. Mas é aquelas canetas gel, né, normal mesmo. Ó, aí eu consigo, eu não sei se vai conseguir ver, mas ele aparece, né? Dá para cortar. Brilho, né? Isso, que aí a caneta gel, ela sai também. Tem umas canetas, aquelas fantasminha branca, mas é difícil de achar. Então, essa daqui é super fácil. Aí eu consigo vir aqui recortar o meu olhinho, né? São duas partes também. É muito facinho. Então, aqui, ó, tô recortando. E aí, a gente vai colar uma parte sobre a outra. Então, aqui eu recortei. E aí, ficou as duas partes, tá? Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó, e vou colar com a cola de silicone a parte preta em cima da branca. Então, eu venho aqui, ó, passo a colinha em toda a parte de trás do feltro aqui, e preto. Esses moldes também você liberou lá no blog, né? Sim, sim. A Santa Fé já deve ter postado lá no blog. Com certeza já tá lá. Então, né, os moldes já estão em tamanho natural. É prontinho para salvar e imprimir. Então, aqui já fiz um olhinho. E agora aqui vou colar o outro. Eu passo a cola na parte de trás, né, do feltro, naquela parte mais furadinha. E colo na parte branca aqui em cima, deixando a parte, né, branquinha aparecendo embaixo. Então, ó, os dois olhinhos estão prontos, a parte da colagem. E agora, para dar um brilho, a gente pode usar ou tinta, tá? Tinta de tecido. E eu gosto de usar uma meia pérola. Então, o que que eu vou fazer? Vou pegar duas meias pérola, né? Eu tenho essas branquinhas aqui. Aí, eu vou usar aqui agora essa colinha aqui, que ela tem aquele biquinho AT6000, né? Da Tecbond, que tem esse biquinho aqui dosador, que é própria para isso. Nos facilita. Depois a gente vai ver que eu vou pegar uma pérola menor. Ela nos ajuda muito a estar colando esse tipo de produto, né? Essa perfeição, essa, né? Por causa do biquinho, isso. Facilita, aí, né? Exatamente. Aí não tem problema de vazar. Você consegue colocar, né, na dosagem certa. Então, aqui, ó, eu venho colando. E colo bem aqui em cima, na parte de cima, tá? Aí eu vou pegar... ó, essas daqui já são menorzinha para poder fazer o pinguinho de luz na parte de baixo. Essa aqui, ela também já até vem com uma colinha, mas no feltro não segura, tá, doutor? Por isso que é bom colocar a colinha, né? Pode ser com a de silicone? Pode, mas aí a de silicone vai sair muito, que nem essa pérola, ela é tão pequenininha que eu quase nem consigo pegar lá na mão. Então, a gente, com a T6000, você consegue pôr certinho. E o biquinho da cola quente podia queimar a mão, né? E a da de silicone vai fazer uma sujeira, ó. Mas essa aqui eu consigo pôr na dosagem certinha. E já fiz aquele pinguinho de luz na parte de baixo do olhinho, ó. Então, o olhinho pronto. Prático, né? Já tá praticamente a cara do nosso bonequinho de neve, já tá pronto. Então, agora eu vou separar aqui. Só tirar um pelinho aqui que ficou a mais. Ó, então os olhinhos estão prontos, tá? Também vou reservar eles. E agora a gente vai passar para a parte do chapéuzinho. E depois que a gente fizer o chapéuzinho, doutor, é só montar a parte do vidro com fibra siliconada Santa Fé,
que eu usei para deixar ele branquinho, né? Pelo boneco de neve ser branquinho. E você vai encaixando as luzinhas e praticamente não. Aí tá pronto. Então é muito fácil. Então vamos só lá. Lembrando, antes de você ir para a parte do chapéuzinho, eu quero lembrar o pessoal que a promoção continua no feltrosantafé.net. Para quem investir acima de R$149,90, sendo que já temos lançamento da linha de Natal, tem Santa Flex, tem toda a linha de estampados, tem muita coisa e acessórios no site feltrosantafé.net. Eu quero lembrar a Tássia, o Fabrício que está chegando agora, a Cláudia, a Márcia, a Lucília, todo mundo que está mandando mensagens, que no feltrosantafé.net, investindo, né? Eu falo investindo porque ninguém compra nada, é um investimento acima de R$149,90, o frete é grátis, é 0800, é na faixa, como dizem. Então aproveite, acesse o site e participe dessa campanha, dessa promoção. E para você que ainda não compartilhou a live, ó, ao compartilhar a nossa live agora e escrever Feltro Santa Fé, Fabrício, você já concorre a um kit de produtos do Feltro Santa Fé que pode chegar aí na sua casa. Então você que não compartilhou, bora compartilhar. E claro que tem que escrever Feltro Santa Fé. É isso aí, com certeza. Encontra tudo num site só. Esse que é o bom, né, doutor? De repente a gente vai comprar picadinho, tem que comprar feltro num lugar, a linha no outro, botão no outro. Aí para cada um você vai ter que pagar um frete, né? E aí, já, como já tem tudo num só, é fácil, né, comprar e atingir o valor e já, né, já consegue comprar tudo sem ter que ficar comprando picado por aí, né? Ó, então aqui eu peguei a tampa, esse aqui era um vidro, esse vidro que eu vou fazer, ele é um pouquinho maior, porque eu não tinha um igual aquele outro meu, por isso que dá para usar qualquer vidro, tá, doutor? Até os menorzinhos também, que nem esse daqui, ele é um pouco maior, mas esse olhinho, esse narizinho, ele dá certo. Aí, pros vidros menores, aí conforme vê que é um vidro menor, pode diminuir um pouquinho o tamanho, né, dos moldes, e fazer sem problema nenhum, tá? Então dá naqueles de vidro de palmito menor, como maior, como médio. Esse meu que eu fiz, né, que tá na foto, é o médio. E esse que eu tô fazendo aqui é o grande. Então se as pessoas perguntarem, mas Fabiola, lá no blog não tem o molde e o tamanho da toquinha. Por que não tem? Porque vai ter que ser conforme o tamanho do seu vidro, tá? Então por isso que não deixei medidas, né? Não deixei nenhum molde da toquinha por causa disso, que nem aquela tampa lá é um pouquinho menor do que essa aqui desse vidro aqui que eu vou fazer. Então, o que que vai fazer para poder, né, fazer a nossa toquinha? Vai pegar um feltro estampado bonito lá e sair os novos natalinos, né? E vai medir a circunferência, ó, tá? Aí mede a circunferência. E aqui também vai conforme o gosto. Então, aqui eu deixei mais ou menos uns 15 centímetros, tá? Tem mais ou menos entre uns 14 ou 15. Mas, de repente, é um vidro pequeno. Se você deixar 15, vai ficar uma touca muito grande. Então, dá uma diminuidinha, tá bom? Então, por isso que eu não deixei os moldes lá. Então, aqui eu peguei um estampadinho. Vou vir aqui com a minha tampa, ó. Vou passar a colinha. A cola. Agora eu vou vir com a quente. Vou vir aqui na lateralzinha e vou colar bem aqui na pontinha, ó. Vou colar aqui e já mostro. Ó, então eu vou colar em toda a minha lateral aqui, tá certo? Então aqui eu vou virar aqui, ó, e vou colando. Então é bem facinho, não tem segredo. Bem facinho de tá colando. Ó, vou passando a colinha aqui e vou colando bem na beiradinha aqui. Vou apertando bem para, né, para não soltar. A cola quente a gente tem que apertar, que aí depois que apertou e colou, ela não solta. Então aqui eu vou vir aqui e vou colando. Enquanto isso, os beijos não param de chegar, hein? É o Fernando, a Simone, a Lu Brilhante, a Ruth, a Cacilene, todo mundo acompanhando, mandando beijos. Não esqueçam também de falar de que cidade estão acompanhando, né? É muito legal a gente saber de onde o pessoal está assistindo, né, Fabiola? Para a gente ter uma noção, né? O Brasil e o mundo inteiro acompanhando. O Brasil e o mundo, sim. E tem também o Feltro Santa Fé lá em Portugal. O pessoal de Portugal sempre está com a gente aí assistindo, né? Tem a loja lá também da Santa Fé.
Tenho o sonho de ir para lá. Se Deus quiser, um dia eu vou conhecer a Santa Fé lá. Todos nós queremos ir, viu? É isso aí. Quem sabe uma caravana para lá, né, doutor? Oh, vamos pensar nisso, claro. Uma boa ideia, né? Uma caravana do ateliê lá para Portugal. Olha que chique. Ia ser muito bom. Chique no último. Oh, com certeza. Ó, aí o que que eu fiz? Terminei de colar até o finalzinho aqui. Aí ficou aquela parte da lateralzinha aberta. Então agora eu vou passar a cola aqui na lateralzinha até em cima, tá? Pra gente fechar a lateral aqui, ó. Então não tem, só vai ter uma parte de costura, mas uma parte super fácil, que a gente vai alinhavar, né, a touquinha. Então não tem segredo. O alinhavo, né, a costurinha alinhava é facinho, ó. Então, tô fechando aqui a parte da lateral, ó. Coloquei a mão aqui por dentro, tô fechando. E agora, aqui, ela deu uma diferencinha que eu cortei meio curto. Eu vou só dar uma arrumadinha aqui, ó. Cortar um pedacinho. Acabou ficando um pedacinho todo. Então, aqui ficou a parte de cima da toquinha, tá? Então, agora, o que que a gente vai fazer aqui, doutor? Eu vou dobrar um centímetro ou meio centímetro para dentro, ó. Vou dobrar aqui. Se quiser pegar uns alfinetinhos pra, até para ajudar, auxiliar, mas também não tem tanta necessidade. Então, eu dobro aqui para dentro para fazer um acabamento. Embora se o pompom vai tampar aqui, não teria quase nem tanto, né, necessidade. Mas, se quiser, pode dobrar. E se não quiser, não precisa também. Aí eu fiz uma dobrinha aqui, e agora eu vou pegar uma linha, pode ser uma linha de pipa, que é a mais resistente, ou pode ser linha de costura mesmo, aí deixa o fio duplo, e aí a gente vai fazer aquele pontinho alinhado. Deixa eu pegar aqui, ó, vou começar aqui na emenda aqui, eu vou começar por dentro, deixa eu erguer um pouquinho, que acho que vai precisar erguer só um pouquinho. Assim eu consigo mostrar melhor. Tá aparecendo, né? Ó, agora acho que tá melhor. Ó, então o que que eu vou fazer? O ponto alinhavo nada mais é aquele que a gente vai e volta, né? Vai pra dentro e vai pra fora. Se quiser, dá pra ir já, né? Pondo pra cima e pra baixo assim, ó. Ele vai de uma vez só. Aí você já pega várias vezes. Aí vai soltando o alfinetinho e vai costurando essa parte aqui, ó. Pra cima e pra baixo, ó. Aí a gente consegue, depois já vai puxando e vai franzindo ele, tá vendo? Ó, ele já vai franzindo pra gente formar a touquinha. Então, aqui eu vou continuar costurando. Tirando, vai tirando os alfinetinhos, né? Ou se não, pode ir dobrando direto. Quem tem prática, já vai e já dobra direto. Aqui, ó. Vou alinhavando para formar, né, a parte do gorrinho de cima. E aí a gente vai fazer o pomponzinho também com lã, bem facinho, tá? Eu tenho um aparelhinho, mas quem quiser só fazer na mão também para estar explicando o jeito que está fazendo. Então aqui agora o que que eu vou fazendo? Vou puxando para ele alinhavar. Falta só um pedacinho aqui. Agora aqui. Cheguei na parte final aqui, ó. Super tranquila, né? Super fácil, né, Fabíola? Muito, Fabíola, muito tá fácil, né? Bem prático, ó. Então, aí aqui eu vou puxar, ó, e vou franzir toda essa parte aqui, ó. Deixei franzidinho. E aí, depois que eu puxei toda a parte aqui do franzidinho, eu vou dar um arremate. Eu venho aqui, ó, faço aquele arrematezinho, né, pra segurar a costura. Ó, passando a linha por dentro da argolinha. Mas é bem facinho, não tem segredo. Caso não saiba costurar, pega, passa, coloca lá e aperta assim que ele dá certo também. Mas, ó, eu já formei a toquinha, tá vendo? Já tá, essa aqui, como o meu bis é maior, eu fiz ele um pouquinho maior. E daí aqui agora,
eu vou fazer o quê, doutor? Depois que eu fiz essa parte, eu tenho essa... O nome dela é Carapinha. Mas caso não acha, corta um pedacinho de feltro. Ela tem mais ou menos uns 3 centímetros aqui, ó. Aí pode colar também um feltro branco, um feltro verde, um que combine com a cor lá do seu estampado, caso não tenha esse daqui, tá? Que é o que a gente vai colar aqui, ó. Então, caso não ache esse tipo de produto, aí o que que faz? Pega, corta uma tirinha de feltro, que dá certo também. Aí aqui, ó, vou passar com a cola quente também e vou colando. Aí ele vai dar um acabamentinho e um charmezinho na nossa touquinha. Enquanto ela vai colando, eu quero lembrar para todo mundo que essa é a última chamada, a última oportunidade para você concorrer a um kit de produtos da Santa Fé. Para que você concorra a esse kit, é simples. É só compartilhar a live e escrever Feltro Santa Fé. Eu tô avisando, pessoal, que a nossa produção já está pegando todos os nomes de vocês que já compartilharam e escreveram o Feltro Santa Fé. Então essa é a última chance, a última oportunidade para você ainda poder participar do sorteio, que vai ser daqui a alguns minutinhos ainda. Quem é que vai ganhar esse kit da Santa Fé? Ai, que gostoso, produtos em, hein, casa! Eba, então não deixa aí de compartilhar, escrever aí e, né, tem a chance aí de ganhar. Eu já participei da roleta, meu nome passou 2 vezes, passou por mim, doutor. Eu até dei um berro, falei, ai meu Deus, quase que eu ganhei. Ô, Fabi, imagina, esse pote, ele é grandão de vidro. Podia ser daqueles menores, né, que o pessoal fala. Pode. De azeitona. Pode, pode ser sim. Sim. Tamanho que quiser. Pode ser até, eu tenho uns de plástico, o meu cunhado, ele tinha mercearia e ele comprava uns doces que vinha num pote grande de plástico também. Dá também, doutor. Dá para fazer num de plástico, não tem problema. Ó, então a touquinha aqui já tá pronta. E agora o que que a gente vai fazer? A gente só vai fazer o pomponzinho para pôr aqui em cima e tá pronto. Aí a gente só vai montar ele a parte de dentro, né? Que é a parte onde que vai a fibra siliconada e a luzinha. Caso não tenha luzinha, faz sem, né? Mas dá certo também, tá? Eu tenho esse faz pompom que vende também no site da Santa Fé. Então, assim, quem não tiver, vai enrolar aqui na mão assim, ó. Vai enrolar várias vezes. Depois que enrolou, vai cortar uma tirinha e vai amarrar essa parte ao meio. Vai amarrar aqui ao meio, ele vai ficar cheio. Tem que enrolar bastante. E daí, pega e corta as pontinhas e ele vai ficar o pomponzinho. Essa daqui, ó, vende no site da Santa Fé, que é o Faz Pompom. Então, quem quiser, só entrar lá no site, também tem já essa ferramenta lá. E aí vai unir, ó, né? Elas são uma bolinha, você vai abrir essa bolinha e vai unir uma com a outra, ó. Ele tem até umas bolinhas. Então, ó, eu uni uma pecinha com a outra. E o que que eu vou fazer? Vou pegar a lã aqui e vou enrolar em uma das partes, ó. Vou enrolando até encher bem. Eu vou enrolando aqui, né? Quanto mais enrolar, mais gordinho ele fica. Mas caso não, né, não tenha essa pecinha, não vai fazer por causa que não tem ela. Pega, enrola no dedo, né? Igual eu falei. Amarra com uma tirinha e depois vai abrindo todas as argolinhas, né? Aquelas duas pontas, ela vai ficar umas argolinhas. Aí tem que abrir essas argolinhas para formar o pomponzinho. Então, aqui, ó, vou enrolando bastante para ele ficar bem gordinho. Vou enrolar mais para esse lado aqui, ó, deixa eu puxar um pouquinho. Então, é bem facinho. E também tem uns pomponzinhos que vende pronto, sabe, Botan? É que como os meus dois vidros eram maiores, os que eu tinha aqui não dava certo, ficava muito pequenininho. Mas vende uns pomponzinhos pronto também. Aqui, já terminei um lado, só fazer essa pontinha aqui para não ficar muito murcho. E agora, aqui, ó, eu enrolei uma parte, eu só vou pegar a minha linha que ficou aqui, ó, e vim enrolando desse, ó. É muito prático. Então, quem quiser comprar desse aparelhinho, são 4 tamanhos, doutor. Lá no site tem também, consegue fazer, né? Chama Faz Pompom.
Muito fácil. Tem o pequeno, o médio, o grande e um bem pequenininho. Então, aqui eu vou enrolando. E aí, a gente vai montar, né, a parte de dentro. Vai posicionando a luzinha e o feltro, né, a fibra siliconada Santa Fé. Já tô terminando a pontinha. Aí, o que que vai fazer? Vai cortar, né, tira aqui a pontinha. E aí, a gente vai unir, ó, uma com a outra. Ela tem duas travinhas, ó, tá vendo? Aí, o que que a gente faz? Vai unir um com o outro e vai abaixar essa travinha, ó. Abaixei desse lado, abaixei a travinha dessa. Aí, ela trava a pecinha. Aí, a gente vem com a tesoura aqui, ó, no meinho. Tá vendo? Tem uma, né, uma... Por dentro um espaço, aqui. Espaço, né, pra pôr aí a ponta da tesoura. Isso, pra pôr a pontinha da tesoura. Então, isso aqui a gente ia fazer, né, igual eu falei lá no dedo. Essas pontinhas a gente tem que abrir lá quando a gente faz no dedo também, tá? Então, aqui, ó, eu vou abrindo. Só que lá a gente... Olha como ela fica perfeita, né? Olha como ela fica perfeita e legal. Olha lá, pessoal, que bacana, ó. Então, muito facinho de fazer. Ó, aí o que que eu faço? Lá, quando a gente faz no dedo, a gente amarra antes, né? Pra não perder tudo que enrolou. Aqui, agora que eu vou cortar, ó, um pedaço da lã. E agora que eu vou amarrar a minha parte no meio, ó. Então, na mão a gente enrola antes. E aqui enrola, né? Amarra depois. Ó, perto. Amarra umas duas, três vezes pra ficar bem firme, pra não soltar. Eu já deixei de deixar frouxo, Dotan. Abriu o pomponzinho, perde tudo. Aí você tem que fazer outro. Solta, exatamente. Então, ó, dou umas três vezes, aperto bem, corto aqui esse excesso. E se quiser, depois pode até deixar também, que você pode pendurar esses pomponzinhos. Então, se quem quiser deixar, pode. Mas como é que a gente vai colar ele no toquinho? Não precisa. Aí eu abro as minhas duas travinhas aqui, ó, e abro. E ele já se formou o pomponzinho. Olha que fofinho, ó. Olha só, tá ajeitadinho. Olha só que legal. Facilita demais, né? Muito, facilita demais mesmo, Dotan. Ó, então aí eu venho aqui e tiro, né, uns excessos aqui, ó, que fica. Ó, e aí o pomponzinho já tá pronto. Aí o que que eu vou fazer aqui, ó? Vou pegar o biquinho aqui de cima, né, da nossa toquinha. Abro um pouquinho aqui assim o pomponzinho aqui, ó, qualquer lugar, né? Só pra gente poder, né, passar cola aqui em cima, ó. Então, aqui eu vou passar cola na parte de cima da toquinha. Cola quente, né? Isso, aqui é a cola quente, ó. E venho colando o meu pomponzinho, ó. Então, segura bem. É muito facinho de fazer, Dotan. Muito facinho, rápido. Gostoso de fazer. A gente tá vendo, sim, você fazer, dá vontade, né? E é uma peça rapidinha, né? É, sim, ó. Então a nossa toquinha já tá pronta. Olha só que pouquinho. Depois ajeita, que aqui eu apertei ela. Se quiser encher um pouquinho também ela com a fibra. Mas como o feltro, ele é, né? Ele tem essa consistência aqui assim, ó. Então não precisa, ó. Então você abre bem ela, mas se quiser... Você pode encher também a toquinha lá, mas ó, a toquinha já tá pronta. E agora a gente vai para a montagem do vidro. É bem fácil. Aqui, ó, deixa eu vou tá tirando desse aqui, Dotan, porque aquele meu vidro, ele é muito grande. Então ele não vai aparecer no vídeo, vai atrapalhar. Então eu vou tirar aqui para mostrar, ó. Aí depois eu ensino a montar o olhinho lá, tá? Mas o que que eu fiz? Eu usei esse... Ele já vem com pilha, tá? Ele já vem com a pilha, não. Ele vem com esse adaptadorzinho pra pilha. Mas caso não acha, pode ser aquele de tomada mesmo. Aí vai ter só a única coisa que vai ter que pôr esse vidro próximo a uma tomada, né? Mas agora o legal é que tem esses práticos aqui, você põe a pilha e vai pôr dentro do vidro, tá? Então deixa eu ver aqui se tá aparecendo melhor, ó. É que o meu outro vidro, ele é muito grande, ó. Ele não vai aparecer direito. Deixa eu ver se dá, vamos ver. Deixa eu pegar aqui mais fibra, porque ele é grande. Vamos ver. Ó, então eu vou pegar um tuchão assim de fibra. Tá vendo? Ó, é a fibra siliconada, né?
já vende, tem vários tamanhos. Aí eu vou enfiar bem lá no fundinho, ó. Tá vendo? Tá parecendo como se fosse uma, até uma nevezinha, ó. Foi, deixei bem junto, bem cheinho lá no fundo. Aí eu vou pegar a pontinha do meu, né, a última luzinha da, do meu pisca-pisca lá. Caso não tenha, Dotan, só encher de fibra e pronto. Não tem desculpa, aí, né? Sim, não tem, é só fazer. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou colocando, ajeitando, ó, mas para que as luzinhas fiquem meio que na beira do meu vidro. Para poder aparecer bem as luzinhas. Senão, de repente, depois a gente vai ter que pôr mais fibra. Aí a gente tampa as nossas luzinhas. Mas não tem segredo, não precisa passar cola, nada. Dei uma voltinha, ó, coloquei uma luzinha assim para cada ladinho. Aí eu venho com mais fibra. Não precisa ser muito, ó. Você pode abrir ela bem assim, ó. E coloca mais um pouquinho lá, ó. Aí eu venho aqui bem e vou... Né? Deixa bem cheinho. Cheinho, isso. Não precisa compactar, sabe? Quando a gente enche uma peça de feltro, a gente vai compactando, empurrando para que fique bem cheio, né? E hoje aqui tem luzinha de tudo que é cor também, né, Fabíola? De tudo que é modelo, cor, tamanho. É piscando, é sem piscar, é de cores diferentes. Exatamente. Ó, então aqui coloquei mais um pouquinho de luzinha, aí eu venho com mais, só mais um pouquinho de fibra. E não gasta, acho que nem 100 gramas, viu, doutor? Dependendo do vidro, não gasta muito, porque é bem cheio, é que esse meu vidro aqui ele é maior, ó. É que aqui vocês não vão conseguir ver a altura dele. Aqui eu vou pôr, é pilha normal mesmo, vou pôr para depois a gente já ver o efeito dele. Vamos lá. Ó. Aqui, deixa eu pôr a tampinha dele aqui, aí desse lado, e olha que bonito que vai ficar, ó, aqui já acendi, olha lá, tá vendo? Ficou que graça, olha que legal, ó, podia até fazer um vidro assim, já ia ficar bonito, né? Aí aqui, como meu vidro é maior, o que eu vou fazer? Você pode pegar essa caixinha e colar aqui na tampinha, sabe? Deixa eu pegar a tampa aqui da toquinha, ó. Você pode até colar ele aqui, tá vendo? Mas aí qualquer coisa você perde a luzinha e aí... Então o que acontece? Você pode deixar ela solta aqui mesmo, ó. Só pôr ela aqui e fechar a tampa. Olha que graça! Olha só, então aqui já tá pronto, tá vendo? Agora o que a gente vai fazer? Vai colar o narizinho e os dois olhinhos e fazer uma boquinha. Pronto, e tá pronto o nosso pote. Enquanto ela vai colando, eu quero lembrar você que ainda não compartilhou a live, não escreveu Feltro Santa Fé, última chamada, agora acabou. Dá tempo de você concorrer a um kit de produtos da Feltro Santa Fé. Para isso é simples, para isso acontecer. Você compartilha, escreve Feltro Santa Fé, seu nome vai direto para uma roleta e faremos o sorteio já já. E não posso esquecer de lembrar que no site feltrosantafé.net está tendo frete grátis para quem investir acima de R$ 149,90. Tem a linha completa para você de feltro já em clima de Natal, tem a linha da Santa Flex, tem os feltros estampados, lisos, licenciados e muitas novidades. feltrosantafé.net. Quero todo mundo visitando e prestigiando lá o site da Santa Fé para receber frete grátis. Bora lá! Isso aí! Então aqui, ó, eu tô colando com a cola quente mesmo. Tô passando, eu já colei o narizinho e um olhinho. E aqui agora eu tô colando o outro. E aperto bem. Então, aqui, não sei se vai, deixa eu ver se vai dar pra ver, ó lá. Já coloquei. Aí colei meio torto, doutor. Fiz meio rápido aqui, acabei colando meio torto. Mas aí em casa faz certinho pra não ter problema. Então, eu acabei colando o olhinho dele meio tortinho. Sabe? Depois eu vou tirar, mas esse aqui ficou meio torto. Aí o que eu faço, ó? Esse, aí eu tenho uma caneta grossa, é aquela retroprojetora para... Sabe aquelas que escrevem em CD?
Aí eu tenho a ponta fina e a ponta grossa. Essa que eu vou fazer aqui é a ponta grossa. Aqui na hora de fazer o olhinho lá, eu acabei esquecendo de avisar. Mas a gente vai fazer um risquinho aqui também, ó. Depois eu vou mostrar no pronto. Em toda a volta, porque como é branco o olhinho, com a fibra, né, atrás branca, quase não aparece o olhinho. Mas olha aqui, ó. Deixa eu mostrar nessa aqui para aparecer bem, tá vendo? Olha, ó, que graça! Então, eu fiz essa voltinha aqui com essa caneta, tá? Vai pintando aqui, vai preenchendo e pode fazer com tinta também, porque daí ele realça melhor o olhinho. Parece, tá, que é um feltro mesmo, olhando assim. Sim, parece que é um feltro preto, né? Não, mas foi pintado com essa caneta, tá? E aí aqui, ó, deixa eu virar para mim para eu poder fazer o olhinho, porque aqui ele já ficou meio vesgo, né? Meio torto, para a boca não ficar feia também. Ó, aí eu venho aqui e vou fazer uma boquinha tortinha, mas pode fazer o jeito que quiser, ó. E pode pintar também, tá, doutor? Mas como essa caneta, ela é permanente, ela segura legal no vidro, tá? Aí, se caso também errar, pode passar acetona ou álcool que ela sai. Aqui tá pronto o nosso pote. É muito fácil de fazer, muito bonito para presentear. Olha só. Só não liga que ele ficou vesguinho. Ficou com os olhos tortos. Ai, ai, ai. Eu colei na hora rápida. E a cola quente dá esse problema, né? Por isso que eu falo que às vezes a de silicone dá para colar aqui também. E tem esse... A de silicone é bom para isso, porque a gente consegue, olha, posicionar. Ficou muito boa, hein? E liberou os moldes. Não tem desculpa, né? É isso aí. É isso daí. Não tem desculpa para estar fazendo, né? É muito fácil. Você viu que não tem costura... É só a parte lá da touquinha, mas se não souber costurar, passa a cola na beiradinha e vai colando, vai franzindo, que ele dá super certo também. Ó, até a girafinha tá assistindo a nossa aula, hein? A Gigi tá só de olho. Eu quero lembrar o pessoal todo que tá chegando agora, passar os contatos também para vocês da Fabi, que é 100% artesanato, né? Já a gente vai colocar a roleta no ar, quero todo mundo participando. A Fabi, que agora abriu a loja dela, né? Já passa também o seu de Instagram para o pessoal visitar um pouco mais do seu trabalho, hein, Fabi? Ah, legal. Então, lá no Instagram, já tem o Instagram da loja e o meu Instagram. O meu é sem artesanatos, _ Fabiola, _ Shelles. E o da loja é loja sem artesanato, arroba, né? Loja sem artesanato. É bem fácil, colocou loja número 100, já vai aparecer. É o mesmo logo lá do meu Instagram. Então, colocou arroba, loja sem artesanato, já me acha lá também a lojinha. Então, ótimo, tem bastante coisa legal. Né? Lembrando mais uma vez que, gentilmente, a Fabi liberou os moldes, estão no blog da Santa Fé. Vou pedir para colocar o endereço, não só da aula da Fabi, como de todos os professores nesse projeto encantador, lindo, chamado Em Casa com a Santa Fé. Porque a Santa Fé, além de reciclar a garrafa PET e se transformar em feltros e outros produtos, que a Santa Fé tem essa preocupação, ela tem a preocupação de trazer para vocês alegria, aprendizado e muito amor. Parabéns ao Feltro Santa Fé e não esqueça de visitar o site, hein? O frete está grátis para investimento acima de R$149,90. Então acesse o site agora mesmo, feltrosantafé.net, e aproveite. Fabiola, Fabi Shelles, na sua opinião, o kit de hoje que a Santa Fé vai mandar vai para que região do nosso país? É a mãe... Eu vou chamar você de mãe, Fabi. Ai, eu acho que vai pro Nordeste. Opa! Pessoal do Nordeste, tão confiantes, vai para a cidade de vocês? Ou será que vai ficar aqui na região Sudeste? Vai pro Sul? Você aí que tá acompanhando a nossa live, acha que vai para que lugar do nosso país? Escreva aí, será que vai para sua casa? Será que hoje é o dia? Vamos colocar a roleta! Boa sorte a todos! Eu quero ver quem vai levar o kit de aí, vamos lá! Café. Roda aí, boa sorte! Tá parando.
Ivete Paricenso. A Ivete ganhou. Parabéns, Ivete! Parabéns! Aonde será que a Ivete, a produção vai ver? Vamos ver se você aceitou. Vamos ver. A mãe e família acertou, vai pro Nordeste? Paraná, vai aí pro Sul. Do Paraná. Legal. Parabéns, Ivete. Fabi, queria agradecer demais aí você. Beijo para você. Vamos colocar os contatos de novo. Beijo para toda a turma aí de Sorocaba aí acompanhando. Prestiginho o trabalho da Fabíola, que está com lojinha também em Sorocaba. É isso aí, doutor. Eu também agradeço. Agradecer toda a equipe Santa Fé, a Luciana, a Lucélia, que sempre trata a gente com muito carinho. E dá esse espaço para a gente poder estar ajudando as pessoas em casa. Isso é muito legal, acho muito, muito bacana, né? Esse projeto que a Santa Fé criou, né? Para estar ajudando as pessoas que estão ainda em casa, tem muita gente ainda que não está saindo, então é muito legal. E também dá o espaço para a gente poder estar mostrando o nosso trabalho e poder estar ajudando as pessoas, né? Então eu acho isso muito legal. Então, ó, um beijo, equipe Santa Fé. Um beijo vocês aí do ateliê, a Cláudia, que é um amor que, né, semana, acho que foi retrasada que eu tive, né, aí no ateliê, gravando, a Cláudia é um amor, então, um beijo para toda a sua equipe, que são, assim, fantástico, e beijo pro Brasil todo, pro mundo todo. E pra Gigi. Pra gente. Ai, beijo pra Gigi também. Então é isso, ho, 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 beijo para vocês, ó. Tchau, pessoal, obrigado, valeu, Fabi. Beijo, doutor. Até mais. Até a próxima. Fazemos acontecer milagres. Com a nossa fé. Realizamos sonhos. Com a nossa fé. Acreditamos em um mundo melhor. Um mundo de respeito. Um mundo de confiança. Um mundo de amizades. Um mundo de companheirismo. Um mundo de compaixão. Um mundo de doação. Por um mundo de paciência. Um mundo de força. Um mundo de coragem. Um mundo de orelha. Um mundo de solidariedade. Somos todas artesãs. Hoje queremos ter fé de que o mundo pode ser melhor. Dar e receber alegria. Queremos dar e receber amor. A nossa arte chega a todos. Com muito amor, dedicação, carinho, beleza e cor. Os artesãos. Nossas mãos trabalham para fazer arte. Para partilhar com todos vocês o nosso amor em forma de artesanato. Com a nossa alegria, será a nossa alegria. A nossa satisfação, o nosso orgulho, será um pedacinho do nosso coração que dividimos com você. E com fé, a gente chega ao amor. Juntos somos mais fortes.